E para a reconstrução da Chapecoense, em meio à solidariedade, dirigentes de Palmeiras e de Cruzeiro oferecem ajuda. E é com muita, muita tristeza que recebemos essa notícia. Quero prestar a homenagem e me solidarizar com todos os familiares e amigos de todos os tripulantes do voo, todos os jornalistas, em especial Mário Sérgio Pontes de Paiva, que também chegou a honrar a camisa do Palmeiras nos anos 80. Me solidarizar com todas as famílias e amigos de todos os jogadores, em suma, todos os que estavam nesse voo. Perdeu um clube que está fazendo história no Brasil, um time que está fazendo história no Brasil, já que veio para a Série A e tem dignificado a competição, trabalhar no sentido de conversar com os nossos companheiros clubes da Série A, para que todos nós desenvolvamos um projeto de cedermos os jogadores de bom nível, de nível que possam servir ao time da Chapecoense, para que ele possa remontar a sua equipe e disputar a competição de 2017. Meus sentimentos aos familiares de todas as vítimas, as famílias de todos os atletas, da diretoria do clube, da direção da Federação de Santa Catarina e de todos os repórteres que estavam no mesmo avião. Gesto nobre aí do presidente Gilvan de Pinto Tavares do Cruzeiro, que é assinado pelos principais clubes brasileiros, né? E também do exterior, a Associação de Futebol da Argentina, né? Oficializando também a promessa, né? O oferecimento de jogadores, tudo de graça. Ô, Leopoldo, tô vendo aí algumas reportagens aí, dirigentes dando depoimento. Tem algum depoimento aí da CBF mesmo, de alguma coisa que a CBF possa fazer para ajudar? Porque até agora eu não vi nada de CBF. Não, tem alguma coisa de CBF mesmo, CBF que vão ajudar, tem... que vão fazer uma competição onde a Chapecoense não será rebaixada em tantos anos? Existe alguma coisa? Tem uma que proposta vendo, dessa dos clubes. Que eu estou vendo dos clubes. CBF ou não? A única manifestação via nota oficial é de que já foi dado, né? Pretendendo ser dado cada vez mais autonomia aos clubes. Agora, o Marco Paulo Del Nero vinha pouco para falar, não veio ainda não. Ah, então lá. Mas eu acho que tinha pedido alguma coisa. Mas ele é aquele que não pode viajar. Que não pode viajar. E se viajar. Oferecimento de jogadores importante, então, e a importante opinião de um conselheiro notável, um jogador que já atuou, inclusive, com o Mário Sérgio, amanhã a gente vai mostrar essa parte da entrevista, está elogiando essa condição aí dos times, que é o Nelinho. Isso é muito importante. Tem que ter essa ajuda, tem que ter esse conforto nesse momento, para que não só os familiares, como a cidade de Chapecó, os amigos dos jogadores e daqueles que estavam no voo e que faleceram, deem a volta por cima. Então tem que ter esse conforto, tem que ter essa ajuda e com certeza não faltará ajuda nem dos clubes brasileiros, nem da população brasileira e, acredito eu, nem dos clubes europeus, do mundo inteiro. Todo mundo está muito sensibilizado com o que aconteceu e com certeza vão... já estão oferecendo ajuda. Então, eu não tenho dúvida de que a Chapecoense vai se reerguer com a ajuda de todos. Os jogadores que forem para lá disputarem o campeonato pela Chapecoense, alguns, claro, vão sentir mais do que outros, mas aí vai depender de quê? Do apoio dos torcedores de lá, que com certeza não faltará. E aí, com esse apoio, eles de lá dentro do campo vão se fortalecer e, com certeza, vão dar a volta por cima. É isso, né, Dadá? É isso, né, Dadá? Condição de ex-jogador, por exemplo, um sentimento de jogador, nessa hora, dá até vontade de jogar na Chape? O que você acha, Dadá? Ah, com certeza. Nelinho, como jogador, foi 10 e agora foi 10 também. Arrebentou com a boca do balão, como fala. Agora, eu concordo com tudo que está sendo dito ao povo de Chapecó, principalmente por esse entusiasmo, esse carinho, esse amor que eles têm pelo chapecoense. E dizer que o Chapecoense tem condições de formar juniores, juvenis, porque com essa chamada que o povo brasileiro, e até Maradona, Messi falando, todo jogador que nasceu em Chapecó, ele vai ter a honra, a coragem de vestir essa camisa e chorar por ela.
Então o Chapecó já tem, diante dos jogadores que morreram, aquele entusiasmo, aquele patriotismo, aquele amor à camisa que eles estão mostrando. Qualquer jogador que sair na várzea lá em Chapecó vai arrebentar com a boca do balão. E o jogador que...